nome é Vanessa Vilela. Sou sócia fundadora de uma marca de cosméticos à base de café reconhecida internacionalmente. O que a faculdade tem a ver com o meu sucesso? Bom, o modelo acadêmico da Unic, onde eu me formei, é especializado e inovador. Isso me proporcionou uma visão diferenciada e atualizada. E levar isso tão a sério e com resultados consistentes como a Unic faz, poucas conseguem. Isso é fato. Unic, tudo se encontra.